Salve galera, boa tarde, um abraço. Entardeceu aqui no Vaiporã. Tamo aí pra fazer o descarregamento. Hoje é domingo. Tamo com a carga do vídeo passado ainda. Itz, levaram a motinha. Já hoje passaram fazendo uma tropa de barulho e tigrado. Tava tirando um chilo ali no caminhão, ele escutei a buia. Daí agora a polícia passou ali, cagado. Cataram a motinha. Olha esse canhão. É do valor, né? Nove eixo. Olha só. Mas vamos voltar ao assunto aqui. Daí, com essa carga aqui ainda, é daquela que eu carreguei lá em Campos Novos, né? Estamos aqui em Vaiporã, hoje é domingo. Vamos ver se fazemos carregamento, descarregamento amanhã, segunda-feira. Positivo. Carregadão, bichão. Não tem como dar uma olhada, né? Não, tá vazio, tá erguido os eixinhos. Agora até fiquei meio em dúvida. Fiquei até meio na... Não, mas ele tá, acho que tá mais ou menos. Acho que ele ergue pra manobrar, né? Que tá rangindo bastante, ó. Bonito o conjuntão. Mas vamos de novo pra cá. Daí... Fizemos o carregamento lá, liberaram nós na sexta-feira de noite. Era 6 horas mais ou menos. 6:30 da tarde. E se eu chegasse aqui no Vaiporã no sábado cedo, descarregava, né? Mas é lá de Santa Catarina, aqui é longe pra caramba. Dá uns quase 400 e poucos km, eu acho. Bem exatamente. Daí, estrada ruim, ruim barbaridade. Quem conhece aquele trecho ali, quem andou, quem já passou, sabe quanto que é ruim. Pesado, ruim barbaridade. Falei, ah, mas não vou dar conta, né? Porque... Ah? Rapaz, eu não vi buia dele hoje. Faz horinha que eu tô aí, não vi buia. Daí, falei, eu não vou dar conta de chegar, né? Muito buraco, muita serraiada, sobe e desce. Ele não conhece, não adianta, né? É que nem 32 mil quilos, é um pouquinho de peso já, né? Aí eu cheguei a tirar informação num posto lá em... Pra chegar no trevo de Irani, lá já, lá no que você sai do Campos Novos, lá sendo um pouco. E tem um trevão que você, de Irani, que você pega sentido Palmas ali, pega General Carneiro. Daí eu tirei a informação, um rapaz lá falou, ó, eu, se fosse você, dormia aí, porque tá perigosa essa estrada. Não tem acostamento. O pessoal aí de noite parou aí, estão sendo roubados, assaltados, então... Daí como é que você vai se afincar, né? Você já não conhece. O pessoal tá alertando. Daí dormi. Aí saí 4 horas da manhã. Quando foi perto do meio-dia, tava chegando no Candói. Carregado. Daí que fiquei pra lá, né? Ficou pra segunda hoje o descarrego. E tamo aí. Furou um pneu, bicho velho. E daí vim embora. Daí fiquei no ontem lá no posto Copa. Posei lá no posto Copa, no Garapuava. E vim vindo. E chegando aqui no Vaiporã, já chegando. Me estourou um pneu do último eixo. Aí, ó. Mas deu-lhe um tiro que vocês não estão entendendo. Pegou aí na badana, de sorte que não arrebentou a badana. Nem o paralama, né? Ó, um pedaço até agora aqui de... De arame. Vê, não tá ruim de pneu a carretinha, né? Pode ver, ó. Até esse aqui não era tão ruim, ó. Só que esse pneu aqui foi colocado aquela vez que prenderam a carreta lá no Pato Branco. Tive que mudar os pneus, foi comprado esses dois Bridgestone, hein? Daí não aguentou o negrinho ali. Deu um pipoco. Chegando aqui já faltava uns 15 km chegar. Aí pegou no badanão também, aí, ó. Judiação. Estragou a badana. Vou passar uma cera nela, ver se limpa. Se... Olha que pegou aqui, ó. Ó. Tinha um motoqueiro atrás. Olha aqui, ó. Tinha um motoqueiro atrás. O motoqueiro limpou de trás.
Sorte que eu tava devagar. Por isso que não é bom andar perto de caminhão. Galera dos carros, assim, nunca andar coladinho. Porque um pedaço desse aí estoura um para-choque da frente daí. Daí se o cara vai parar, vai achar ruim com o caminhoneiro, né? Mas não é culpa da gente. Você acha que a gente ia querer estourar um pneu desse aí? Tipo, ah, vou estourar um pneu agora. Não. Então por isso que sempre é bom manter a distância do caminhão, né? Sempre é bom. Porque acontece, pneu é loteria. Pneu é loteria. Às vezes, parecendo um arame, e roda e vai embora, não incomoda, porque às vezes um pneuzinho bonzinho aí estoura. E não tem o que fazer. Na hora que estoura, ele faz um... Sorte não estourar a badana pra trás, porque a badana é boa. A badana da Anselmo lá é boa, é grossa. Se fosse que as badanas mais finas, tinha feito um retalho, né? Tinha feito um retalho. Lembra de agora vai trocar o pneu, não vou, porque aqui tem erguedor de eixo, né? Daí eu tô bem pertinho, tô a 3 km da descarga. E já cheguei aqui mesmo. Já tá fresco o caminhão. Já tá fresquinho. Deu boa? Já tá fresquinho, daí amanhã a hora que eu sair, até ali só pertinho, né? Não vai estourar o de fora, né? Vou andar 3 km. E vai estar frio o pneu, daí a hora que eu for embora eu vou vazio, eu ergo o eixo. Daí mexo lá em casa, eu tenho os pneus. Tem o pneu de step aqui pra pôr, ó. Caso tocasse de ter que carregar de volta, botava esse aqui, né? Ou o que que eu faria? Arrancava esses dois aqui do primeiro eixo, jogava lá. E montava esse aqui, por causa de step, tá parado quanto tempo, não sabe no primeiro eixo, que força menos, né? Mas não vou mexer. Tem pneu lá em casa, daí chegou lá, monta. Então vai a dica aí pro pessoal, né? Nunca andar muito perto de caminhão colado, né? Sempre a gente vê no espelho os carros, né? Sempre grudadinho no para-choque. Porque ele saiu a lasca inteira. Ele soltou tudo, ó. Vai ver? Tipo, vamos dizer assim, que ele soltou, como dizer, o recap inteiro. E essa lasca, se sair batendo um para-choque, o para-choque do carro é de... É plástico, né? Pode ser que arrebente. Pega num radiadorzinho do carro e arrebenta, né? Sem contar que se você passar por cima, às vezes se assusta, né? Pode ser que, dependendo do motorista, dê uma golpeada no volante, uma puxada. Então tem várias coisas que podem acontecer. Então, minha recomendação para quem sempre viaja aí no asfalto, carro, moto, até mesmo caminhão, né? Não andar muito coladinho, né? Para dar o tempo de você dar aquela desviada, né? Caso aconteça alguma coisa. Pegar uma cerinha, que se eu tenho ali a massa de polir, e esfregar a badana e ver se ele sai esses pedaços ali. Essas marcas pretas aí, da borracha. O motoqueiro me apodou, olhou assustado, coitado. Imagina você viajando bem tranquilo atrás, daqui a pouco do nada sai um pedação de borracha no meio do caminhão. Você vai pra aquele lado, né? Se o cara não tiver ligadão, perigoso derrubar o cara. E nós estamos aqui no Ivaiporã. Estamos aí no Ivaiporã. Bastante caminhão aguardando. LS bonitinho aí. Uma dessa aí servia pro 24ão, né? Olha, tá no 24. Vamos dar uma sondada aqui. É evolução também. Mas o cara tá cochilando, né? Dormindo. É, aí, ó. Esse é 2008, 2007. Evolução. Chico 24. Randãozinho do peito redondo já. Tá no grau a carretinha também. É mais no grau do que a minha. Dois erguedor. Movido por um sonho, abençoado por Deus. Amém. Tá bom, galera? Tamo no Ivaiporã. Vão acompanhando os vídeos. Deixando aquele like que vocês deixam sempre. Comentando coisa boa.
E vamos a calor, barbaridade. Vamos aguardar aqui que amanhã, primeiro horário, encostamos na frente da firma ali, descarregamos e vamos pro lado do rancho. Vamos buscar o 24. Próximo vídeo e próxima viagem, se Deus quiser, já é com o 24. Tá bom? Deus abençoe a todos. Um forte abraço. Que Deus abençoe a família de cada um de vocês que estão assistindo o vídeo. E tamo junto. Tudo de bom, galera. Forte abraço. É nóis.